assim, um beijo pra baixo. Ele tá de baixo. Bora. Vambora, tira. É isso. Tira. Boa, menino. Não deixa. Bora, bora. Passa o jogo, menino. Passa o jogo. O seu. Isso, fechadinho. Bota os três. Ele. Bota os três. Isso, é bota os três. Boa, boa. É bota os três. Azul.
Thank you.